grafite 05? Tô fazendo trança no cabelo da Duda, você quer que faça no seu? Não, sério, quem peidou? Cheirão de ovo podre, velho. Alguém acorda a colega ali, por favor? Laura. Laura, bom dia. Aí educação física vai ser aqui na sala. Cala a boca pra gente descer pra quadra. Mari, enche minha garrafinha, por favor. Daí. A minha também, por favor. Claro. Mari, aqui também, ó. Não, gente, calma aí. Se a prova for em dupla, vai comigo? Professora, desliga o ventilador, tá mó frio. Ah, não. Mas eu tô com frio. Então põe sua blusa. E por que você não tira? Porque eu não quero. Depois dessa aula é o quê? Show, a professora quer falar, ó. Você tem bala, me dá? Eu não. Eu vou falar pra professora.